Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vou ensinar vocês como deixar a sua casa cheirosa por mais de um mês. Isso mesmo, hoje nós vamos aprender a como fazer um aromatizador de ambientes de forma simples e fácil. Exposto sobre a bancada, nós temos todos os materiais que vamos necessitar. São eles: álcool de cereais, essência a gosto, que no caso eu vou utilizar de erva doce, água filtrada, pode ser água mineral, estou utilizando aqui água destilada. Alguns recipientes de vidro para fazer a mistura, alguns beckers e um bastão de vidro. O aromatizador vai ser colocado neste frasco aqui, previamente preparado. Vou estar deixando algumas fotos de como foi feito o frasco. E alguns palitos ou espetos de churrasco para funcionar como dissipador do aromatizante. Vamos iniciar então a mistura, acrescentando aqui 70 ml de álcool de cereais. Vamos colocar 70 ml de álcool de cereais. Ok? 70 ml de álcool de cereais. Em seguida, nós vamos acrescentar a essência. Vou colocar aqui 20 ml de essência de erva doce. Caso a essência que você utilizar for muito forte, você pode estar utilizando 10, 15 ml. Vou utilizar aqui 20 ml. Vamos colocando aos poucos e misturando. Em seguida, vamos acrescentar agora 20 ml de água. Vou utilizar aqui o frasco da essência para retirar aqui o restante que ficou no recipiente. Vamos acrescentando agora a água. Ok, então finalmente finalizamos a mistura. Você pode estar acrescentando corante, como no caso o meu frasco, ele é coberto por uma folhagem, né, de plástico aqui, então não há necessidade do corante. Então vamos tirar aqui os palitinhos e basta despejar o aromatizador no frasco. E agora vamos colocar aqui os palitos. Muito bem. Então está aí finalizado o nosso aromatizador de ambientes. Como eu disse anteriormente, dura cerca de um mês e meio, ok? Aos poucos ele vai dissipando e perfumando o seu ambiente. Vamos ficando por aqui, um abraço a todos e até o nosso próximo encontro. Se você gostou, deixa aquele like, se você ainda não é inscrito, se inscreve para ficar atualizado. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, nos vemos em breve. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu, show!